Salve, salve, galerinha! Roosevelt Potter aqui no jogo Monster Hunter World! É isso aí, galerinha! Trazendo para vocês mais uma bela build aí. Build básica, build simples aí de espada e escudo, galerinha. Build simples para vocês estarem farmando da dona Lunastra. É, na Luna. É isso aí, galerinha. É uma build bem simples que eu vou falar para vocês aqui. Eu vou passar essa dica. E é isso aí. Então vamos que vamos. Para vocês que terminaram o modo história e querem encarar a Lunastra lá e querem uma build simples, né? Não tem tanto material. Essa build aqui deve ajudar vocês, galera. Beleza? Mas antes disso, recadinho. Não esqueça daquela chinelada no joinha. Quem puder compartilhar meu canal, chamar os amigos, amiguinhos aí para virem conhecer, se inscreverem. Eu agradeço demais, galerinha. Então vambora, vamos estar falando da build aqui. Vamos lá. Bom, para encarar a Lunastra de espada e escudo, eu estou utilizando essa bela espada e escudo aqui da Legiana. É, pilar ártico da Legiana, galerinha. Tem o dano de gelo ali, topzera, bem bacana. Essa é a arma que a gente vai utilizar na farmação lá da Luna. É, amuleto antivento 3, galera. Recomendo botar o antivento no máximo, beleza, galerinha? Vamos estar demonstrando lá como é que o antivento é bom, é bom. É, aqui está o set praticamente beta, simples de fazer, fácil, não é difícil. Tá aqui o set beta aqui. É, estamos utilizando aqui elmo do Kushala beta pelo fato de vir com ataque de gelo. Então, isso aí. Deu o ataque de gelo mais. É, o ataque de gelo é nível 2, né? Mais 60. Mas eu botei uma joia de gelo aqui. Isso quer dizer que ficou nível 3. Ataque de gelo mais 100. Bem bacana. É, três partes aqui do Rathalos Beta, né? Eu estou utilizando três partes, né? Porque um aqui é bem interessante para nossa build. Então vamos lá, duas partes seriam interessantes, né? Porque já aí já tem o aumento dos danos de acertos. Crítico por elemento. Nosso elemento é gelo, então já fechou. Então é aqui a armadura, avambraços. Eu estou utilizando pela resistência a fogo, galerinha. Ó que beleza! Resistência a fogo ali, eu botei uma joia de fogo. Deixou a resistência a fogo mais 20, defesa mais 10. Mas ficou top. Nível 3 está no máximo aqui. O cinturão, pelo fato de vir, né, o cinturão beta, né, praticamente set beta, pelo fato de vir com antivento nível 2. Por isso que eu botei aqui o beta. E as perneiras do Valhazak beta, galerinha, simplesmente pelo fato de ter 3 engastes. Só pelo fato de ter 3 engastes. Beleza, galerinha? Então aqui é o set basicão, simples, pra gente estar tá farmando lá na Lunastra. Então vamos lá, vamos ver os adornos. Os adornos são básico também. É, joia de vida aqui no pilar ártico da Legiana. Uma joia de glutão aqui no fogo do Kushala Beta. Uma joia de geada aqui no fogo do Kushala Beta e duas glutões. Mais uma joia de vitalidade na armadura do Rathalos Beta. Avambraços. Joia de resistência a fogo, foi o que eu falei. Né? Era nível 2, passou para nível 3. Então ficou no máximo. Joia Atenuadora 2 aqui no cinturão do Rathalos Beta e duas. E uma joia de glutão aqui no, nas perneiras e mais uma joia de vitalidade, galerinha. Tá aqui. Os adornos basicões. As habilidades estão ali: antivento no máximo, reforço de vida também, resistência a fogo também, ataque de gelo nível 3, exploração e fraqueza nível 3, glutão nível 2, galera. São o que importa pra gente é aquilo ali. Tá show, galera. Então é isso aí. É, vamos que vamos encarar lá a Lunastra para vocês verem lá como é que vai se portar esse set. Belezinha, vambora. Vem comigo e vamos que vamos. Chegamos aqui nela, na Lunastra. É, vamos encarar a Lunastra aguerrida, né? Lógico que vocês, quando terminarem o modo história, vão estar encarando aí a Lunastra normal. Mas eu peguei a aguerrida mesmo, né? Como o meu R é alto, então. Vamos lá, vamos estar testando aqui na guerrida mesmo. Então vamos embora. Deixa eu botar aqui, eu esqueci de tomar uma. A Lunastra, ela tá onde? Tá pra cá? Lá vem ela.
Deixa ela vir pra cá. Os mantos, galera, eu esqueci de falar dos mantos. A dica que eu dou é manto temporal e manto antifogo. Tô manto planador aqui, mas eu não vou utilizar manto não. Parti pra cima da bicha. Vamos que vamos. Já tomei uma rabada. Ficar nas costas dela é a pior coisa. Deixa eu sair daqui. Esse fogo em volta aqui não vai dar certo não. Eita, dona Luna. Glutão ajuda bastante, viu, galera? Comer rapidamente é interessante. Deixa ela aterrissar. A fiação da arma não é das melhores não, da Legiana, galerinha. Ela é fiação branca, mas é uma fiação branca bem fraquinha. Não é tão boa assim não. Mas o dano de gelo dela é muito bom. Pronto, já me deu uma rabada, agora deixa eu sair, bicho. Para de me dar rabada. Deixa ela sair desse fogaréu todo. Já vai dar aquela bufadinha dela. Eu nem vou chegar perto. Já vou vir pra cá mesmo. Resistência tá bem bacana, galera. Vocês estão vendo aí. O ataque também tá bom. O ataque tá legal. Só precisava dar aquela afiada aqui na arma. Deixa eu ver o mole que ela vai dar. Acho que esse aqui. Pronto. Fiquei bolado de novo. Chato é que vocês ficam bolados direto aqui. Esse é o problema. A rabadinha dela bola direto. Resistênciazinha tá bacana, viu, galera? É lógico que vocês vão estar enfrentando, né, a Lunastra normal. Não é a guerreira. Esperar ela aqui, puxar pra cá. Caiu, caiu. Bem bacana o ataque, galera. Tá uma belezinha o ataque. Escudada. Ela que não deu pra acertar o outro ataque.
Opa! Deixa eu vir pra cá, tomar um negocinho. Tragam bastante poção, galera. Vocês vão utilizar muita poção aqui. Muita, muita. Bastante poção. Acabaram minhas poções pequenas, só tem mais uma. Peguei, doidona. Opa, aí sim, hein? Bom, tem que afiar de novo a nossa querida arma. A fiação dela é bem fraquinha. Deixa eu esperar o que ele vai fazer. O que a dona Luna vai fazer aí? Deixa eu ver se agora vai. Pronto. Tem que sair desse lugar. Tá muito, muito fogaréu. Pronto. E cheio de foguinho, olha. Chata. Eu precisava de mega poção, galera. Eu tô sem mega poção. Eu vou ter que fazer o seguinte: voltar lá, pegar a mega poção. Só tem três. Não vai dar. Deixa eu tentar correr lá pra base. Infelizmente, eu tinha que ter ido antes. Eu não fui. Então tem que ter a mega poção ali. Encará-lo na Astra Solo é complicado, viu, galera? Bem chato. É uma build de sobrevivência essa daqui. Então, tem que ter poção. Tem que ter poção aqui. Buildzinha de sobrevivência. Felizmente, é chata encarar a Lunasta ali solo. Ela é bem complicada mesmo. Vou pegar umas poções aqui também. Pronto. Vambora. Vamos lá. Desceu, é? Oh, beleza. Tentar acertar essa pedrinha bem ali em cima. Oba! Tem outro. Tomei aqui, sem problemas.
Ó, agora é a hora quando ela estoura. Pra vocês verem que a build é boa, galera. Tá vendo? O antivento, ela tá impedindo, né? Se não tivesse a joia de antivento, ela ia impedir a gente de tomar as megas poções ou poções. Porque toda vez que ela bate com a asa, é um antivento que é o vento dela, que atrapalha. Como o nosso antivento tá no máximo, então foi de boa. Nossa, cadê o negócio aqui pra tirar? Tá aqui, ó. Então vocês viram que foi de boa. Então por isso que é bom deixar o antivento no máximo, né? Junto com o glutão e tal. Ajuda bastante. Quero que ela venha, pra cá, fia. Vem cá, doida. Pronto. Por isso que é bom, galerinha, deixar tanto antivento, glutão aí, vitalidade, isso ajuda demais. Poxa vida. Nossa, me deu duas pancadas de seguida. Querendo essa florzinha aqui. Chamar ela pra cá. Eu tô atrapalhando ela toda hora quando ela vai bufar. Tá se lascando a minha mão. Ela tá tentando se bufar, mas eu atrapalho ela. De boa, né, galerinha? De boa, né? Vocês podem ver que o antivento aqui ajuda muito. O antivento, glutão. É, pra mim, é essencial aqui, galera. Nossa vida de sobrevivência. É essencial aqui. Eu acho interessante ter. Chamar ela pra cá. Era pra ter dado uma afiada na arma, hein? Eu esqueci. Era pra dar aquela afiadinha na arma. E eu esqueci. Tentar dar aquela fiadinha aqui. Se ela deixar, vamos ver o que ela vai fazer. Acho que não dá não. Deu. Beleza. Daqui a pouco ela vai estourar de novo. Sai daqui debaixo dela. Ai, caramba. A hora que eu ia sair, bicho. Deixa eu tomar. Nossa, tem que sair desse fogaréu. Ela encheu de fogo aqui. Deixa eu sair. Vim pra cá. E reabastecer de poção. Pronto. Agora vem pra cá. Caiu de novo. Felizmente eu caí em cima do fogo dela. Mas... deixa eu sair daqui e tomar mais uma poção. Caí em cima do fogo.
Boa resistência, um bom ataque, galera. Build básica, simples. Aí pra tá aí na. Nossa! Essa pegou cheia, hein? Como é que ela conseguiu me pegar? Não sei. Mas é o seguinte, vou voltar lá pra base, me recuperar de novo. Aproveitar que ela tá ali de boa. Meu vigor ficou pequeno, ficou baixo. Deixa eu me recuperar aqui. Aproveitar que ela tá lá dando mole. Esqueci de pegar barril também. Pronto. Deixa eu ver se dá pra comer. Vai, meu filho, coma. Beleza. Agora sim, vambora. Vou pegar mais um negocinho aqui. Bom, já tá no ruim, galerinha. Já tá aqui no ruim. Vamos lá. Eu podia ter usado o lampejo inseto, mas esqueci de pegar. Vambora, vamos atrás dela aqui. Ela vai lá descansar. Eu tenho pedrinha? Tem, beleza. Aqui também tem pedra. Vocês estão vendo aí que a build é boa. Né, no aguerrido tá de boa, no normal vai ser de melhor ainda. Uma build bem básica mesmo, galera, bem básica. Vocês estarem dando aquela farmadinha aí na Lunastra, não tem complicação nenhuma, né? O chato é que a arma perde afiação rápida, então a gente tem que tomar cuidado com isso. Agora, tirando isso, vambora. Pronto. Para ela vir para cá. Encheu de fogo de novo. Esperar esse fogarelzinho ali. Agora chama lá para cá. Opa. Ô, Luna, deixa eu tomar meus estos. Ela não deixa, isso é chato. Então, você tem que tomar cuidado com isso também, galera. Ela não deixa tomar nada, ela vem muito pra cima. Toma logo um monte, pra recuperar logo tudo.
Pronto. Ela deixou um monte de foguinho aqui no chão. Esse foguinho aqui é chato. Vamos esperar. Estourou. Muito boa, galera, essa build, ó. Bem bacana. De sobrevivência. Tá aí, ó. Ajuda bastante a farmar nela. Nossa, como é que isso pega? E os fogo, o fogo dela tá meio complicado, né? Deixa eu sair daqui. Porque aqui em cima desse fogo não vai dar certo. Beleza. Aí, galerinha. Bom, tá aí, galerinha. Build simples, basicona, pra ajudar vocês aí com dificuldade na Dona Lunastra aí de farmar nela. Beleza, galera? Farmou, matei aqui, né, entre aspas, de boa aqui, ó, guerreiro. A normal vai ser simples, a normal vai ser um passeio no parque. Vai ser bem bacana. Tá, então é isso aí, galerinha. Então até a próxima build. Até a próxima build, então. Valeu e fui!